tosse seca e pigarros matinais. Como melhorar desses sintomas que podem estar relacionados com a doença do refluxo? Existe uma forma atípica de apresentação da doença do refluxo, onde o paciente apresenta sintomas como dor torácica, bolo na garganta, tosse seca persistente, pigarro, rouquidão, queimação na boca, língua ardendo, vários sintomas relacionados com essa forma atípica da apresentação. Qual é a importância disso? É que o tratamento da forma atípica da doença, ele é diferente da forma de tratamento da maneira clássica da doença do refluxo, onde o paciente apresenta a queimação, a azia e a regurgitação. Então, conversa com o teu gastroenterologista que ele vai saber te orientar detalhadamente como fazer o manejo e o tratamento dessa sua tosse seca persistente e desse seu pigarro matinal. Fica atento,